Fala galera, beleza? Estamos aqui com o Cláudio. Dá um oi pra galera aí, Cláudio. E aí galera, tudo bom? Ó, a gente vai passar aqui alguns detalhes do teto do Fox, galera. Erro meu, com relação a como eu soltei a folha do teto, do outro teto, dos vídeos anteriores. O Cláudio tinha me mostrado um detalhe, né, Cláudio? Que é esse detalhe aqui, né? Que é com relação, pessoal, a essa entrada aqui, ó. Explica pra galera aí, Cláudio. A questão é o seguinte, gente, é que ele lá que não tava sabendo como é que descravava, ele descravou aqui de fora a fora, entendeu? É. O teto. Não precisava, aqui são 1, 2, 3, 4, 5 pontos de solda e já arranca tudo e não precisa de mexer nessa travessa, a outra travessa já vem completa. A travessa completa do teto, aí né? Aí não precisa de mexer de solda aqui fora a fora, entendeu? A pois solda é. Só vai ter 5 pontos de solda só. Como esse aqui, como do outro teto que vai escravar 3 pontos aqui e 2 embaixo. Aí o teto já vai ficar solto, ó. Tá vendo? Nesse canto aqui. Ou seja, muito mais fácil, né, Cláudio? Mais prático. Porque a pessoa que não sabe, que nem o caso dele, ele pegou e descravou de fora a fora. Mas ele tá aprendendo, ele vai ficar bom no negócio. É. Né? Entendeu? Aí ele descravou. No caso, eu vou ter que pôr tirar de solda de fora a fora de novo. No sim. Outro, entendeu? Mas isso aí dá pra resolver. Dá pra resolver tranquilo, né, Cláudio? Tranquilo, é. Fica original do mesmo jeito. Original, não muda nada. A questão aqui, ó, descravei aqui, tô descravando aqui em cima, praticamente já tá quase solto, essa parte aqui. Aí tem a parte de trás aqui, ó. Essa parte de trás aqui a gente tava conversando, né, Cláudio? Que vai ficar original, porque não vai precisar mexer nas colunas, não é isso? Aqui, ó, que tudo é ponto de solda, gente, tá vendo? Aqui onde eu tô descravando, e o outro vai cair no mesmo local, vai ser pontilhado no mesmo local, não vai ter problema nenhum. Vai ficar originalzinho. Aqui, ó. Sem vazamento. Sem vazamento, a estrutura do carro vai continuar a mesma, não vai mudar, não vai cortar a coluna, não vai cortar nada, vai só descravar a folha do teto. Ou seja, pra quem sabe mexer e quiser ter esse desafio e fazer no carro, tendo a folha original de outro carro, dá pra fazer, não dá pra fazer, Cláudio? Certo seria você pegar um com a coluna cortada e você descrava do mesmo processo que eu tô fazendo aqui. Isso, é igual o que a gente tá lá. Exatamente. Que a gente cortou com as colunas cortadas aqui, isso. Né? E aí descravamos a folha e o resto a gente vai jogar fora. É, isso aí é prática, isso aqui eu vejo na 27 cabeças, pra quem tem uma cabeça, sabe resolver esse problema rápido. Tranquilo. É gravar no local certo e continuar no lugar certo também. Pois é. O desafio, Cláudio, porque assim, tem uma galera aí, pelo menos no Clube do Fox tem pelo menos uns dois que já me procuraram no privado falando que tem coragem de fazer. Uhum. Só queria botar na mão da pessoa certa. Então aqui, o Cláudio já falou que vai fazer tudo aqui perfeitinho, a solda, ele vai usar a MIG. Né? A solda, fala um pouco da tua solda lá. Solda MIG, é a melhor que tem a 250 da Bonder. Ela tá até ali, eu vou até trazer ela pra cá pra vocês verem. Essa pronto. É uma das melhores que tem. Vou passar essa solda aqui. Isso aí é importante. Essa daqui, ó, é uma solda MIG da Bonder, trifásica. Massa. E 250, ela é a própria pra fazer esse teste. Ideal. Bacana. Eu faço direto esse tipo de serviço, nunca tive problema não. Ou seja, o pontilhamento lá vai ficar igual, bem próximo com aquilo que é da concessionária, que é a montadora. É mais forte ainda, a solda MIG é mais forte que a da concessionária. Isso aqui ninguém consegue tirar um ponto desse, sem não ser na lixadeira. Já aquele outro da fábrica você consegue tirar numa talhadeira, que é esse aqui, essa lâmina que eu tô na mão. Sim, sim. Entendeu? Essa daqui você já não consegue tirar com essa lâmina. Olha aí. Esse já tem um porém da solda MIG, essa aqui. Ou seja, botou o tetozão solar lá, acabou. Vedou com o KPO certinho. Exatamente, depois de tudo, escanear bem com a lixadeira lá em volta do isso é importante, pra tirar o resto que tinha. Passar o KPO. Depois de pronto, se quiser fazer outro vídeo, vocês vão sim. Ver como é que ficou o teto. A gente vai fazer o teste de vazamento. Exatamente. A gente vai jogar água por cima, tudo, ver, pra galera comprovar realmente que não vaza. Não tem como vazar, não. É o mesmo produto que a fábrica usa na emenda, nós vamos usar também. Beleza, então. É o tal do KPO que a gente vai usar lá em cima. Beleza. Viu, gente? Então é isso aí, galera. Essa é a outra etapa do vídeo. Depois a gente vai mostrar o carro pronto, igual o Cláudio falou aí. Vou mostrar outras coisas. Exato. Vou filmar aqui uma parte dele mexendo aqui no carro aqui. Né? Ele tava até me falando que o carro é bem liso. Rapaz, isso é corajoso, mexer com um carro liso desse. Mas é o desafio, né, galera? A gente teve a oportunidade de conseguir comprar esse teto aí num preço muito bom. E vamos colocar, vai ficar massa. E é isso aí. Então, dá força aí no like. Nos comentários aí, se você tiver alguma dúvida, o Cláudio está pronto para responder. Com certeza. O que mais você trabalha aqui, Cláudio? Fala para a galera aí. Lanternagem, pintura, e o que eu faço mais é isso aqui. Lanternagem, pintura. Se eu
Nós só mexe com lanternagem de pintura, mecânica não. Pois é, esse dia tu pegou aquele Jetta lá, né? Ah, é. Conseguiu sim. Achar as portas da mesma cor. E montei um lado vidro. Era pra mim fazer um vídeo disso, tudo isso, mas a gente acaba desleixando e não faz. Mas tranquilo, a gente vai ter umas. Quando tiver uns desafios desses, a gente vai fazer outros vídeos na frente. Vou dar essa força pra você aí. Tranquilo, gente. Pra divulgar outro giro aqui. Fica aqui em Brasília mesmo, aqui na Ceilândia. A gente vai passar os dados aí. E os dados do Claudio, da oficina dele, vai estar aqui no, nos comentários aqui na descrição do vídeo. Beleza, galera? Então é isso. Acompanhe aí as próximas cenas aí do Claudio trabalhando. E vamos que vamos. Um abraço. Valeu, tudo de bom. Obrigado.